A mobilidade sustentável é um grande desafio. E por isso, a busca por inovação e tecnologia sempre estiveram presentes no DNA da BMW. Aliados com nossas práticas de comprometimento com a sustentabilidade, desenvolvemos uma estação de abastecimento para veículos elétricos completamente desconectada da rede pública de energia. Isso, graças à parceria desenvolvida com o Centro de Pesquisa Estratégica em Energia Solar da UFSC, o Grupo Solve e a Energy Source. A nossa meta é transformar o mundo em um lugar melhor. Por isso, investimos nessa meta porque acreditamos que o futuro da mobilidade premium é elétrico. Em fase de testes, o projeto da estação de reabastecimento de carros elétricos evitou o descarte dos módulos usados de bateria e passou a aproveitá-los no Brasil. Isso tudo reforça o compromisso do BMW Group com o futuro da mobilidade sustentável. Até 2030, nós vamos reduzir a emissão de CO2 por veículo em 80% na produção, 40% no uso e em 20% nos fornecedores, quando comparado com 2019. Criado a partir das baterias usadas e retiradas de diferentes unidades do BMW i3, o funcionamento da estação de carregamento atua em 8 conjuntos de painéis solares que transformam a energia do sol em eletricidade. A eletricidade é armazenada no banco de baterias usadas, formado por 6 módulos que monitoram a energia produzida. Os módulos são acoplados a um inversor que alimenta veículos elétricos por meio de um carregador do tipo BMW Wallbox. Dessa forma, é possível aumentar em 100 km a autonomia de um veículo elétrico após 2 horas de recarga. Esse resultado permite pensar no uso de unidades móveis de recarga em eventos, ou até mesmo em locais distantes, desprovidos de acesso à rede elétrica pública. Além disso, a ideia é aumentar a capacidade de armazenamento de energia e diminuir consideravelmente o tempo de recarga. A utilização da energia solar e a extensão da vida útil das baterias elétricas dentro do conceito de economia circular é mais um grande benefício do projeto. Sendo esse um dos pilares essenciais para nós, queremos impulsionar ainda mais o uso renovável de energia através da tecnologia. BMW Group Brasil. O futuro da mobilidade premium é sustentável. We'll be right back.